Neste mês, o chefe Shinobu Namae vai enverdar por uma experiência culinária que englobará gerações de tradição e que nos permitirá descobrir o omotenashi, a arte japonesa e altruísta de bem receber. It looks simple, but the way they create has its own meaning and own thoughts and own detail. So that captured my heart. Esta experiência futurista de Tóquio, proporcionada por um sem fim de luzes neon, é o pano de fundo vivaz de uma cultura que se sente realizada ao aperfeiçoar os mais ínfimos dos pormenores. Nesta cidade repleta de estrelas Michelin, é até possível provar essa cultura. Os ingredientes são todos feitos e preparados à mão. E o orgulho visível em cada empratamento visa proporcionar a melhor experiência possível. Most of the world outside Japan appreciate like big thing, like big building, big car, high speed or whatever. But Japanese people would appreciate such a tiny things like a small garden or small plants in our home. So Japanese hospitality is all about appreciating and respecting those tiny things and then put everything together to make someone happy. A hospitalidade referida pelo chefe Shinobu Namae é algo que o mesmo procura pôr em evidência, diariamente, no L'Effervescence, o seu restaurante com 2 estrelas Michelin. Namae foi formado por Michel Bras, um renomado chefe francês, e os seus pratos apresentam ótimas bases francesas e uma alma japonesa. The service style is also French, like a knife and forks, but also capturing the Japanese flavor and, like I would say, synergize the Japanese flavor and taste to the European method. And if I can get higher level of satisfaction of the taste or flavor, I think it's gonna be the new message and new perspective, new idea for the future cuisine. Namae considera a comida apenas uma parte da experiência, porque tal como acontece na cultura japonesa, o que interessa são os pormenores. As refeições terminam todas com uma taça de matcha, um chá com caráter cerimonial que é preparado à mesa com recurso a um pó verde. Its entire experience is like a combination of whole things, not only the serving feeding the food in one direction, but like interaction of or communicating about the feelings. That's why we are looking for in a restaurant service. No Japão, a hospitalidade tem como base a cerimónia do chá. O mestre de chá, Soko Udagawa, estuda essa mesma arte há já mais de 30 anos. E Namae veio cá experienciá-la. Após a chegada de Namae, os seus movimentos passam a ser todos ponderados e simbólicos, e o próprio percorrer do corredor representa uma mudança de estado de espírito que permite que o mesmo se prepare para a cerimónia. Tea is very, very important in the part of our food culture. Not only the food culture, but our entire culture, Japanese culture. It's just because the tea can connect the people, and tea can relax the people. It's a symbol of getting the people, like putting the people together over a tea, and then having a really nice time together. And also all Japanese cuisine is based on the idea of enjoying the flavor and taste of the tea at the end of the meal. Os passos associados à preparação desta taça de matcha, com consistência fina, são algo que Udagawa
já executa com naturalidade. Os pormenores presentes nesta divisão, tais como a louça e os pergaminhos, visam fazer as pessoas sentir-se realmente bem recebidas. ただこう絵画を描けているっていうその美的なセンスではなくて、この掛け軸がもうまさにこの部屋の空気を作るっていうふうに捉える。そうですね。本当空間もですし、時間軸の方も寄り付きにあってこの軸があって、で庭を通ってこの軸があってっていうその空間プラスその流れを全部コーディネートしている。だから一つ一つの美術品ではなくて、もう時間とその日の流れ空間と全部コーディネートして、お見せするという。はい。Já a seguir, vamos conhecer a arte de kaiseki. Kaiseki cuisine was refined by ancient Japanese chefs, capturing the seasonality and the locality. Pouco menos de 500 km a sudoeste de Tóquio, a vida moderna funde-se com o caráter histórico de Kyoto, a antiga capital japonesa. Kyoto é uma cidade com mais de 1000 anos que continua a ser um dos pilares da cultura japonesa. O chefe Shinobu Namae deslocou-se cá, onde foi calorosamente recebido pelas chuvas de verão, para conhecer os artesãos e chefes que dedicam a sua vida ao legado de Kyoto e que se centram no que as estações lhe proporcionam. We needed to harmonize ourselves into the nature by a way of respecting the nature. It's almost like worshipping the nature. And we believe that every part of the things, every part of the material, every part of thought as well has its own spirits. That's the reason why we are very sensitive to the season, which leads to the respecting the seasonality. São as estações que ajudam a definir como serão os ingredientes e é o tempo que dita o sabor dos produtos cultivados. No Vale de Uji, uma cidade localizada nos arredores de Kyoto, encontram-se os campos de chá de Marukiyo Koyomayan, uma empresa conhecida por produzir aquele que é um dos melhores matcha do mundo. O chá aqui cultivado é sensível e tem de ser mantido à sombra durante a primavera, para depois ser submetido à sua colheita anual. O chá colhido este ano está agora a ser transformado no pó verde claro que caracteriza o matcha. Namae veio tentar perceber como Motoharu Koyama, o diretor da Marukiyo Koyamayan, preserva o legado deixado pelos seus antepassados há já mais de 300 anos. お茶にはね、いろんなこう成果があって、砂での土のところのお茶とか、赤土のお茶とかね、いろいろその性格違うんですよ。だからその辺の香りのいいお茶、色のいいお茶もあって、だからそういうのをこうブレンドして1年間同じ味にして、だから一品にその1年分作れへんわけですね。それは少しずつこうブレンドしていくんですけども、それがまあ変わらないように作らなきゃ大変難しいです。Koyama mostra a Namae no seu laboratório como faz que o chá apresente sempre boa qualidade. Koyama prova várias misturas de folhas e toma a decisão final, recorrendo às suas papilas gustativas altamente treinadas, algo que o seu pai lhe ensinou a fazer. もう上等になるほどちょっと薄くなるし、安物になるほどちょっとこう。ここから奥にここに戻ります。これを押して、そうそうそう。こっちの方がちょっとなんか苦みはしたようなえぐみみたいな、こっちの方がすごく上品だけど味は濃いんですね。そうそうそう。値段が違う。これ O chá possui caráter cerimonial, mas influenciou também a kaiseki, uma das mais importantes cozinhas japonesas. O Iotei, restaurante com 3 estrelas Michelin,
tem vindo a criar, ao longo de 15 gerações, estas refeições tradicionais compostas por vários pratos. E Yoshihiro Takahashi é o mais recente chefe a ter a honra de trabalhar no mesmo. O Iotei localiza-se numa antiga casa de chá com 400 anos e permite aos seus clientes desfrutarem de todo o ambiente associado à kaiseki. Kaiseki cuisine is originated from the tea kaiseki cuisine, which is the meal served before the tea ceremony. Before the tea ceremony, we needed to make a nice food. It's based on the rice and the soup and some garnishing. But people invented some other dishes before they served the rice and soup. So that changed the way of serving the food, and then that led to the kaiseki cuisine. And also the kaiseki cuisine was refined by ancient Japanese chefs, capturing the seasonality and the locality, and also the reason why the people get together in that place or in that time. As refeições kaiseki apresentam variações ao nível do número e tipo de pratos servidos. No entanto, a sopa preparada em lume brando é um dos que revela mais acerca das mesmas. A qualidade do dashi, o caldo que está na base da sopa, tem a capacidade de influenciar toda a refeição. E no Iotei, o mesmo é preparado com flocos de atum e não com os tradicionais flocos de gaiado. 親父の時にそうやってなんか鰹節以外になんかいい節がないのかなって言ってまあ親しい乾物屋さんといろいろやり取りする中でこのマグロ節を勧められてで実際に引いてみたらすごくやっぱりこうマグロ鰹節ってすごい酸味とかね渋みがどうしても出やすいんですけどマグロ節ってそういうのがすごくなくて上品な旨味でなおかつ時間をかけることでさらにこう美味しく引き出せるのでじゃあこれでいいんじゃないかっていうのでなんかそのマグロ節に親父がずっとまあ変えてで私はもう気づいた時はもうそのずっとマグロ節を要は飲んでるわけですよ。Namae passa do dashi para o prato de sashimi e Takahashi continua a surpreendê-lo. 真ん中がトマト醤油ですね。それも焼いたトマトと薄口醤油を合わせて作ったお醤油でこっちが土佐醤油なんで普段から濃い口に追いがつおして作る。So it looks very traditional, but behind that there's many detailed new technique. It's always evolving in a good way. It looks simple, but the way they create has its own meaning and own thoughts and own detail. So that captured my heart. Namae passa para um salão de chá onde lhe é dado um último prato composto por uma taça de matcha que possui um caráter cerimonial e que simboliza a verdadeira hospitalidade. A hospitalidade japonesa é uma experiência de cariz sensorial e que cria recordações através da visão, do olfato, do paladar e até dos sentimentos. O chefe Shinobu Namae está a subir as montanhas a norte de Kyoto para se dirigir ao Miyamasu, um ryokan e restaurante com 2 estrelas Michelin que aperfeiçoou a arte de bem receber. Os ryokans são o expoente máximo da hospitalidade e podem ser definidos como hospedarias tradicionais que permitem a quem os visita experienciar a cultura tradicional japonesa através das divisões com tatamis e da cozinha kaiseki. I think the time range of happiness is a little bit different from the staying in the ryokan and the having a nice meal in the kaiseki restaurant, because for example, Kyoto is very, very busy city. So people would like to escape themselves from the bustling, the busy time, trying to have the different space to have the nice kaiseki meal. Of course, people can feel this is something special and something different from the daily life, but also feel more relaxed that you can enjoy your kaiseki meal
with nice sake, probably, and then you can go to sleep straight away. No Miyamasu, a sazonalidade é muito respeitada. E o chefe Isato Nakaigashi percorre diariamente o bosque que rodeia o restaurante em busca de ingredientes. Hoje, Isato Nakaigashi encontrou pimenta sancho, que vai incluir nos pratos servidos ao jantar. Namae encontra-se na companhia do chefe Takaishi e está pronto para entrar no mundo de Nakaigashi. It's a summer flavor from the purple shiso flowers that remind you the memories of the summer, because it's flowering in the middle of summer. So every ingredients represent the seasonality here. そうですね。おもてなしってこう一言で言うても、我々にとってはね、こう普段いつもこうやってることなんで、その特別感っていうのはないと思うんですけど、まずその料理屋とか旅館に来るっていうこと自体が、まずその特別なことじゃないとダメだと思うんですね。だからその特別なようにやっぱり普段では味わえないような感覚を味わわせてあげる。でやっぱりそれがその、おもてなしにこうなっていくっていうことなのかなっていう感じですよね。特別っていうことにしたら。Após criadas novas recordações, em Kyoto, Namae dirige-se para Shiba, uma região a este de Tóquio, onde partilhará a sua hospitalidade com alguns amigos chegados. Antes do início do dia de trabalho, na Terada Onk, uma fábrica de sake, os trabalhadores da mesma, que hoje terão a companhia de Namae, reúnem-se para fazerem exercício físico matinal conhecido como Hajio Taisu. Esta fábrica produz sake há mais de 300 anos e este ritual faz tanto parte desse processo como a mestria visível em cada uma das garrafas. O sake é totalmente feito à mão e tudo começa com arroz orgânico. Hoje, o arroz vai ser cozido a vapor e arrefecido. Dada-san believes that the sake can change every year. It's very natural to have a different flavor and different color, different taste from each year, and make it more appreciable. That like this year was this taste, but the next year is totally different. That's the idea what I love. That you don't have to be uniform every time. You can be this or you can be that. Após o arroz ser arrefecido, é levado para uma divisão climatizada, onde lhe é adicionado um fungo conhecido como koji, que dá início ao processo de fermentação. まずはうちは原料のお米を全て無農薬のものを使って何も添加物を使わない、お酒造りというのを取り組んでいます。で今振った麹菌もそうなんですけどもできるだけ自然な菌を使いたいということで、この蔵の中に生きている菌を使ったお酒造りというのに取り組んでいますね。このローカルの地域のお米を使ってでこの蔵に住んでいる菌を使って発酵させるということで本当のこの千葉の北の地域の味が出せるんじゃないかなというふうに思っています。Para homenagear a relação que o seu negócio tem com a natureza, Masaru Terrada, o diretor de Terada Onk, leva Namae a Kasai, um santuário localizado numa colina que se encontra atrás da fábrica e um local muito importante para os agricultores de Shiba. ここという場所は寺田さんにとってどういう場所になります？そうですね。うちはもうこの神社の真下に位置する蔵になりますんで、この森があるおかげで水も、湧いてきますし。本当この神社で守られてるっていう感覚はすごくありますね。やっぱ水が大事っていうことは、水だけじゃなくて森がなきゃいけない。そうですね。はい。この豊かな森があるおかげで水がコンコンと湧き続けてくれる。一度も枯れたことがないんですよ。また神社があることで森が守られてるっていうこともあるんですね。ここには手をつけちゃいけないよっていう。そうですね。はい。森は鎮守の森ですよね。はい。みんなが大事に守り続けていたからこそお酒造りも自分たちが続けられるということですね。Para terminar em grande, Namae planeou um piquenique para Terada e para a sua mulher, que vai contar com uma sopa fria de miso, com legumes salteados e com bolas de arroz chamadas onigiri, o seu prato preferido. It's all from my childhood memory. So every time I go out somewhere, like for example a picnic
or maybe go to the football match to play. And my mother used to make onigiri. And then this is the very simple, but it can be very flexible. So we can make big size, small size, or any type of shape. My mom used to put like meat or even the cheese for me because it becomes more powerful for the kids, and I really love that kind of the onigiri. So every time you make onigiri, you would think about the people who is gonna eat this rice bowl. So it's so precious, and also it's very simple and straightforward, but it's good. It's delicious. Para que o ambiente seja perfeito, o piquenique vai ser realizado nos arrozais, um local que vai permitir desfrutar da beleza do ingrediente que serviu de base à refeição. It's very strange to talk about these things as a chef, but a taste is not just a taste. Taste always influenced by the atmosphere and the relationship with the people who share the same time on the dining table. So and also the environment. So as a chef, of course I am looking for the best taste, best flavor, but also it's very important to share the moment with somebody who is very important to you, and also in a nice atmosphere and with a good feeling, with a nice talk. So that makes the food and meal more appreciable and more enjoyable and more tastier. So that's the key of the real meal for me. Para demonstrar uma última vez a sua hospitalidade, Namae dá por terminada a refeição servindo matcha. Estes 3 últimos golos marcam o fim da sua experiência culinária. Aceda a cnn.com/journeys para saber mais acerca das tradições gastronómicas japonesas e partilhe as suas aventuras gastronómicas utilizando a hashtag CNN Food.